levando a música de volta pro palco. Senhoras e senhores, muito boa noite. A gente está chegando aqui com os melhores momentos do último dia do Lollapalooza Brasil 2022. Sim, é fato, com certeza a gente gostaria que todas as memórias desse festival fossem só festa e alegria. Mas é inegável que essa edição do festival também vai ser lembrada como a que sentimos a perda do Taylor Hawkins, querido baterista da banda Foo Fighters. Hoje ia ser a apresentação da banda no festival, ia ser o meu primeiro show do Foo Fighters que eu ia ver na vida, e eles são uma das minhas bandas preferidas. Assim como os fãs, eu também fiquei arrasado, sentindo muito por todos eles e principalmente pela família do Taylor. Mas a música sempre nos conforta, e a produção do Lola convocou a banda Planet Hemp e o Emicida para shows extras. Então, ó, a gente vai ver tudo isso e ainda a maravilhosa Gloria Groove nesse bloco. O melhor do Lola BR tá no ar.